Seja lá o que você pretende encontrar lá embaixo, tem uma chance as dúvidas que estão surgindo aqui em cima. Eu posso ajudar você. Quem é você? Por que você não vem com a gente? A gente tenta descobrir isso juntos. Primeiro a ser beneficiado pelo perdão é aquele que perdoa. Desculpa. Não o perdoado. Sua casa, cadê? Eu fico aqui, venha. O mundo da moda não surgiu para promover o bem-estar da sociedade? Mais de 1 milhão de views em 2 dias. Eu já estou tomando conta disso. O ser humano não morre quando o coração para de bater. Morre quando, de alguma forma, deixa de se sentir importante. O segredo do sucesso é conquistar aquilo que o dinheiro não pode comprar. Meu filho desistiu de mim. A verdade é que a gente desistiu um do outro. Tem uma proposta para o homem que você segue. Não desista do seu sonho, meu filho. Não tenha medo do caminho, boa viagem. Tenha medo de não caminhar. Todo mundo merece uma segunda chance, Júlio César. Sou o quê? Eu sou um vendedor de sonhos. Eu vendo o que o dinheiro não pode comprar. Hi, Vale here. Now, keeping with the drama, and knowing everyone loves a good drama, here are the top 10 drama movies of all time, according to Rotten Tomatoes. Coming in at number 10 is Rear Window, from 1954, starring James Stewart and Grace Kelly. At number 9 is 2013's Gravity, starring Sandra Bullock and George Clooney. Number 8 is Roman Polanski's Repulsion. Jean Renoir's Grand Illusion is at number 7, and Richard Linklater's award-winning Boyhood comes in at number 6. Humphrey Bogart and Ingrid Bergman's Casablanca is number 5, while Fritz Lang's Metropolis is at number 4. Number 3 is Francis Ford Coppola's Godfather, and number 2 is All About Eve, starring Bette Davis. And topping off the list at number 1 is... Wait for it, do you really want to know? Okay, number 1 is Orson Welles's Citizen Kane. Okay, so do you agree with this list? What would be your top 10? Let me know in the comments below, and remember to subscribe to our channel for all the latest trailer releases. Bye!